Ninguém precisa de padrão, cada um com a sua beleza natural. O Dylan saiu da prisão ontem e foi a nossa primeira noite junto. Tentar transar pela primeira vez na casa da tia Daiane, tentando fazer o máximo de silêncio pra ela não ouvir. Foi. Você tava tentando fazer silêncio? Não, porque até onde eu lembro você tava gemendo igual uma louca. O Dylan é bom no sexo, mas não foi lá essas coisas. Ela te botou pra merda, filho, na frente de geral, filho. Falou que tu, porra, em 30 segundos. O cara saiu, descobriu que ela é louca, quase foi preso de novo. Porra, ainda quer jogar o cara, tá ligado? Ninguém pensa nele, mano. Uma vez em 5 anos, a Heather e eu transamos. E se sexo bom significa maluquice, sim, o sexo com a Heather foi bom. Não foi a mesma coisa que ela falou de você, filho. Como parte da condicional, tem que tirar um cartão da Previdência e uma identidade. Só que a Heather levou muito tempo pra se arrumar de manhã. Então, tamo muito atrasado e eu tô muito frustrado. Eba, mas acho que é aqui. Tarde pro teste. Yeah. Se for, vou ficar tão bravo. Não com você, com o fato de eu não fazer o teste. Ai, nossa, essa mulher é insuportável, cara. A diva chegou prometendo tanto. E ela é insuportável! Cara, que ódio! Mas eles fazem. É que eles param de atender a fila pra testes umas 2 horas depois de abrirem. Mas você tem que entender também que ela tá puta porque ele empurrou mole, né? Hoje é um dia triste pra ela e é por isso que eu falo que sexo não faz bem. Se ele não tivesse empurrado mole, tava todo mundo feliz. Hoje não haverá mais testes escritos ou práticos. Ele falou que não vai ter mais testes pra hoje, foi o último grupo. Eles não atenderam você na fila? Porque você atrasou. Porque a gente atrasou. Por causa da maquiagem. E isso, estaremos do lado dele, porque a gente viu no primeiro dia que ela se maquiou 35 vezes. Ela se maquiou, aí depois que ela tava maquiada, ela se maquiou de novo, e no carro ela se maquiou mais uma vez. Ela é louca. Não foi por causa da maquiagem. Não foi por causa da maquiagem. Sei, eu vou embora. Vamos falar sobre o departamento de trânsito e acabar logo com isso. Se ele bobear muito, ela vai enfiar essa chave no aqui, ó. Vamos falar sobre a gente. Eu vou esperar no carro. Quando você terminar a sua entrevista, você pode me encontrar lá. Nossa, ela é insuportável, ela é insuportável. Esse cara não vai tancar. Ela é insuportável, essa mulher. Eu já tive muitas namoradas com temperamento difícil, mas ela é louca pra caralho. Heather, espera. Preciso de um tempo, mano, tá assim no segundo dia. Ela é insuportável no segundo dia. Como é que pode? Papo reto, mano. Eu, se fosse ele, me acertava aquela velha. Ah, foda-se também. Sabe que eu não quero que você vá. Eu sei, mas eu tô tentando me livrar disso agora. É isso que eles querem. Eles já me disseram que é o que eles querem. Que você fique lá, que eles querem que você... Eles querem que você esteja lá. Você disse que a gente seria uma família. E que começaria tudo de novo e agora você tá indo pro Texas. Foi isso que as pessoas me alertaram. Então você quer que eu espere? Quero. Eu não vou fazer isso. Olha, eu fiz uma promessa à minha família, assim como fiz uma promessa pra você. Olha, eu sou um homem de palavra e eu preciso honrar com a minha palavra... Ah, está dizendo que é um homem de palavra, mas você disse que ficaria aqui com a gente. Eu tô aqui agora, não tô? Agora, mas está indo embora. Mas eu vou voltar. Eu te falei isso. Você disse isso, mas acho que foi da boca pra fora, porque eu não confio. Eu já disse que eu vou voltar. Você disse que vai voltar, mas eu não confio nisso. Pode não acreditar em mim, mas você pode escolher fazer o que você quiser. Por que você falou uma coisa? Quando estava na cadeia, você disse que a gente seria uma família, que começaria de novo. Eu não acho que somos. Você tá caindo fora e tá deixando a gente. É, pai. Eu preciso ir, mas eu vou voltar, tá? Chevette. Deixa isso pra lá, tá ligado? Deveriam decidir isso no Para ou Ímpar. Eu amo a Chevel. Eu quero estar com ela. Eu quero estar mano, com ela. Mano, não tem jeito. Vai ter que ser no pedra, papel ou tesoura. Maíla, elas são minha família. Mas ela acha que eu tô indo embora e que eu tô usando ela ou brincando com ela. E esse não é o caso. O fato de eu ir ver minha família não deveria ser o suficiente pra Chevel questionar tudo que conversamos. Eu ia perguntar, cadê o carro? Mas ele não tem habilitação ainda, né? Eu acho que eles comentaram isso. Não posso começar a minha vida com a Chevel até ter o tempo que eu preciso pra passar com a minha família. Por 2 anos e meio, eu sonhei como seria a nossa vida. Eu nunca imaginei isso acontecendo. É, eu lembrei agora que ele não tem habilitação. A minha família pode estar certa. Eu acho que ele me usou pra ter dinheiro esse tempo todo. Eu não sei se isso é amadurecimento ou se esse é o fim pra gente. É só ela ir junto? Pô, mas ele não convidou, tá ligado? Então vocês estão querendo se casar? Alguma isso. Coisa assim. Tá bom. Eu e minha esposa nos casamos enquanto eu tava na prisão. Cara, eu nem sei o que dizer sobre aquela de casamento. Aquela de um lixo. Porcaria. Foi assim. Assinem esse papel. Vocês estão casados. E foi isso.
Essa primeira sala se chama Sala La Capella. Não, mano, ele não vai gastar no cassino, não. Ele falou de zoação, pô. Duvido. Aquilo não foi nada parecido com um casamento, cara. O Dave me deu a permissão pra me casar com a filha dele. Eu tô nervoso. Vou fazer isso ao vivo. Sim, eu tô nervoso. Nós temos as velas da união. Então isso significa a união entre vocês dois. Como se conheceram? A gente se conheceu na internet, na verdade. Eu tava na prisão. Acabei de sair de lá. Ah, é mesmo? Mas vocês estão super apaixonados, né? Com certeza. Sim, claro. Ela é meu bebê. Ah! Oh, meu Deus, eles são muito bonitinhos, mané. Mano, eu não quero zicar o casal, tá ligado? Mas eles são muito foda. Apesar do Maurice e eu já estarmos casados, nós queremos ter um casamento de verdade para que eu possa usar um vestido. Não, não, não. Esse casal é inzicável. Eu não zicarei ele. Ele possa usar um smoking. Vamos reunir toda a nossa família e eu espero que um dia eu e a minha irmã possamos nos aproximar de novo. Há quem diga que eu ziquei o Doug e a Rachel. Mas a verdade é que o Doug era um babaca desde o início. A gente só tentou esquecer. Eles dois são queridíssimos desde o início. É a Capella Magnolia. Isso é irado, cara. Eu tô imaginando minha mãe aqui. É isso aí, filho! Aquele meu bebê ali. É isso aí, filho! Pô, ele é muito pica, cara. E nesse canto aqui vai ficar minha avó. Ela vai falar assim, esse é meu bebê ali. Olha pro meu bebê. Sobre o local do casamento, a gente tem que garantir que tudo fique perfeito. A minha família é de Los Angeles. Eles são de Compton. Então espero que todos se deem bem. Então esse é o jardim de vidro que eu estava falando. Ah, maneirinho, pô. Olha só isso. Eu quero esse. Pô, maneirinho. Temos um pôr do sol. Que lindo, eu adorei. Esse é o lugar mais romântico em que eu já estive com a minha esposa. É lindo. Eu vou deixar vocês conversarem em particular, mas se tiverem qualquer dúvida, eu estarei no meu escritório, tá? Sim, senhora. Eu nunca mais quero dormir sem você, ficar sem você. Não. Eu te amo do fundo do meu momento cringe. Coração, Jéssica. Não há nada que eu queira mais além de começar minha família com você. Estar com você todos os dias. Eu agradeço, amor, por você ter me esperado na vida. Fala que eu ziquei. Vir me visitar. Ignorar algumas contas pra me dar o que comer. Eu te agradeço muito, muito mesmo, amor. E tendo dito tudo isso... Para, eu sou sozinho, pô. O que tá fazendo? Ele comprou o anel. Ele é muito pica, filho! Fala dele! Ele comprou a porra do anel. Duvidaram dele, eu nunca duvidei. Quer casar comigo? Ai, meu Deus. Nunca duvidei. Oh, ai, eu tô tremendo. Ai, meu Deus. Ai, quanto comprou isso? Ai, eu gostei. O Doug deu uma de gordinho com a Rachel? Deu. O Doug deu muito uma de gordinho, mano. Te amo. Eu não sei como ele conseguiu dinheiro pro anel. Espero que não tenha feito nada ilegal pra conseguir, mas significou muito mesmo pra mim ter feito esse gesto. Faz assim pra ver. É lindo. E por brilhante. Isso escolhi esse. Mal posso esperar pra me casar com ele. Mal posso esperar pra começar nossa família e ser... muito feliz. Ah, eu até chorei na sua frente. Mal ela sabe que ele já contou que ela tá grávida. Eles me odeiam. 7 anos é muito tempo. Eu entrei no tribunal, chamaram o meu nome. O meu antigo defensor público chegou em mim e disse... Sim, o caso tá sendo arquivado, mas a promotoria vai denunciar você de novo. Então, não, eu não tô livre. Isso não acabou. Que pena, mano. Que pena, mano. Caramba. Eu fico muito triste com uma notícia dessa. Tem que cumprir a pena por isso. A pena é de 7 anos. Eu não consegui acreditar. O meu coração quase que saiu pela boca. Tu não quis fazer o que tu fez, tá ligado? Aqui tava todo mundo torcendo contra. Esse chat tem energias muito negativas, tá ligado? Tu ficou fodido, mano. E nós estamos planejando arquivar isso hoje, mas temos acusações novas que serão apresentadas. Eu sei que será arquivado, mas só que, ao mesmo tempo, isso não acabou. Só tá me dando mais tempo. Eles me odeiam. Se ela não fosse e ele tivesse que pagar os 50 mil, eu ia rir também. Eu só ia ficar, tipo, meio papo com a dos filhos dele, tá ligado? Que ele tem 6 filhos que não tem culpa dele ser um idiota do caralho. E ele falou que daqui 2 meses ele tá falido com o dinheiro que ela gasta. Então, assim, eu ia ficar com pena dos filhos dele. Mas dele?
Que cara, eles idiota, vão me jogar pros lobos, sabe? Eu vou voltar pra prisão e esse você é o nosso... Você não vai ser jogada pros lobos. É, mas essa p*** é difícil de engolir. Você não pode fazer p*** nenhuma e nem o meu advogado pode fazer p*** nenhuma. A gente vai fazer tudo o que puder. Não tenho p*** criança nenhuma. Sim, mas escuta, mesmo que ele é muito irresponsável, mano. Ele é muito irresponsável. Tipo, o cara com 6 filhos... Falando, não, se ela continuar gastando assim, daqui 2 meses eu tô falido. Porque daqui 2 meses eu vou ficar falido, sendo que ele tem 6 filhos, tá ligado? Dentro da lei, eles podem te denunciar por 2 vezes. Só que tem que ser dentro de 1 ano. Ainda não passou o ano. De repente a gente dá sorte e o juiz não aceita a denúncia e... Quer dizer, eu acho que... Olha, eu não tô vivendo na p*** conto de fadas. Eu tô encarando a realidade. Vamos ser realistas, c***. O fato é que vai acontecer. Certeza, vai acontecer. Não posso ficar aqui pensando que não vai acontecer e manter essa mentalidade e ficar arrasada pra c***. Não, cara. Pior que quem sofre são os 6 filhos. Pois é, mano. Se ele ficasse fodido e tivesse que pagar os 50 mil, eu ia ficar com a pena dos filhos dele. Ele que é um imbecil do caralho, foda-se. Eu sei na minha mente e no meu coração que eu vou voltar pra prisão. É só uma questão de tempo. Não, não. Eu acho que ele não perdeu os 50 mil. Ele perdia só se ela não fosse. Ela foi. Aí acho que tá suave. Eu não quero que você sinta que isso não serviu pra nada. Sei lá, eu me sinto meio... meio vazia, sabe? Eu só queria saber se essa história de reabilitação e de ajudar as pessoas é verdade. Eu queria que eles me dessem a chance de, pelo menos, antes de me acusar, ter uma oportunidade de mostrar que eu posso ficar bem. Do contrário, por que eu tô me comportando bem, sabe? Eu quero que você saiba que eu sei que 7 anos é tempo pra... Eu não vou achar que você vai esperar por mim. Isso é maluquice, eu sei, na verdade, que isso é uma cura. Isso nunca vai acontecer. Por que não? Oh, meu Deus. Quando a fica longe, a sua chance já era. Eu sei como é. Eu já passei por essa eu passei por essa muitas vezes. Sim, mas é a verdade. Isso... É a verdade. Achei que você me conhecia melhor que não isso. Faz isso. E isso tá? Que você tá dizendo não é justo comigo. O que você quer dizer com isso? Eu tô sendo realista aqui. Não, não é justo você... dizer isso, porque nós não vamos fazer isso. Não vamos. Ah, se separem logo, gente. Se separem logo. Destiny, saiba que eu tô aqui por você. Só esteja aqui, por favor, não... Por favor, entenda agora que a minha família, você, todo mundo... Eu só preciso ter um pouco de privacidade agora. Se ela tiver que voltar, ela pode chegar no fundo do poço e eu não quero ver isso. Não achei que isso fosse acontecer assim, mas... Aconteceu. E se a gente terminar agora, significa que tudo vai... De novo? É. Seria péssimo. Seria péssimo. Sabia no que eu tava me metendo. Então, eu não vou desistir dela. E eu ainda vou fazer isso. Eu quero que ela saiba que eu amo muito ela. Eu vou estar do lado dela, viu? Oh. É lindo. Rapaziada. Rapaziada, que merda. Rapaziada, que merda. Pô, que é isso? Pô, vai se foder. Acho que devemos te dar um abraço ou algo assim. Eu não sei. Estamos chorando? Eu tô muito feliz por vocês. Moleque, tô muito emocionada. Que cena linda. Que cena linda. Que casal maravilhoso. Eu tinha acabado de trazer a mãe e a irmã da Christie pra minha casa. Estou muito aliviado por ela estar aqui. Mas na minha cabeça estou trabalhando no que vamos fazer a seguir. Sabemos que logo, logo, esse mandado vai chegar e ela vai ter que voltar para a prisão. Ah, e será que a gente vai ter algum problema por receber ela aqui? Então, olha, há casos em que as pessoas são acusadas por abrigar fugitivos. Eu já fui condenado. Então, receber ela aqui significa que eu posso voltar para a prisão. Tá que pariu. Encontrou pessoas erradas no trabalho? Eu tive uma recaída. Esse é o problema daquela cidade. Não pode ir em nenhum lugar se encontrar com uma pessoa errada. Mais influências. Eu cheguei no fundo do poço de novo e não quero mais envolver a minha família nisso. Eu te amo muito, Christiana. Eu também te amo, mãe. Eu tô cansada de viver assim. Eu sei. Eu tô cheia de ver a minha melhor amiga presa o tempo todo. Eu odeio que ele seja o único lugar que me salva, sabe? Mas ele não salva, não. Não. O John pode te salvar. O John na noia de vape, filho. Será que isso nunca vai não parar? Não vai parar se a gente não sair daquela cidade. Você tem que sair desse ciclo. Quanto tempo de cadeia você vai pegar? Eu não sei. É muito difícil relaxar, porque eu sei que eu tenho que me entregar. Eu não quero ser nenhum problema pro John. Vou perder uma coisa que finalmente está dando certo na minha vida. Não há nada que justifique as minhas atitudes, sabe? Porra, mano, que situação, pai. Calma aí, produção. Caiu o clima da live aqui, mano.
Ficou pesadão o clima, cara. Vai ser extremamente desgastante e difícil pra mim ter que levá-la de volta pra prisão. Vai ser difícil, vai doer. É foda. É tudo que eu tenho a dizer. É bom estar aqui no Texas. O clima... Tipo assim, mó clima de merda, pá, gente sendo presa, gente sendo presa de novo, gente morrendo. Aí passa 2 segundos, o editor. O editor, papo reto. E segue. Eu tive que vir esfriar minha cabeça, sabe? Minha família sofreu junto comigo o tempo todo em que eu estive preso. Então eles merecem passar um tempo comigo, assim como eu mereço passar um tempo com eles. Então essa é só uma parte do motivo de eu escolher estar aqui. Além disso, as coisas estavam indo muito rápido pra mim naquele lugar. Então eu tive que dar um tempo com a Chevelle e pensar nas minhas decisões, entende o que eu digo? Porque eu não posso fazer nada certo se a minha cabeça estiver muito confusa. Entendi. Oi, mãe. A nossa diva querida. Ah! Oi. Oi, meu amor. Ai, tudo bem com você? Você chegou. Ele tem que ficar aqui com a família dele. O mundo é seu agora. O que você quer fazer? Podemos fazer o que você quiser. Bela mãe, moleque. Ela é bela mesmo, não tem jeito. E como estão a Chevelle e a Myla? Estamos com um problema, sabe? Ela não queria que eu viesse aqui. Ela vai ficar brava por um tempo, mas ela vai superar, eu espero. É. Ô, Kylon, sua mãe é solteira? Olha, pelo que eu percebi nela, se você não andar na velocidade que ela espera de você, ela vai fazer algum tipo de birro ou algo assim. É. Tô dizendo é que você tá em Houston agora. Conheça gente nova, mantenha uma mente aberta. Você tem todas essas oportunidades à sua frente agora. Eu acredito que Houston é o melhor lugar pra você. Ambiente novo, cidade nova, pessoas novas, oportunidades novas. Eu não tenho nada contra a Chevelle, mas eu só tenho dúvidas se ele... Ela não tem nada contra, mas eu também não tenho nada a favor. Eu não acho maneiro isso que ela faz, não, tá ligado? Parece que ela faz isso só pra ele ficar aí, tá ligado? Sendo que, pô, a Chevette tava com ele, tava ajudando, tá ligado? É uma bela mãe, mas é meio paia. Como você tá, amor? Como você tá? E aí? Como você tá? Eu tô muito bem, olha pra você. Eu sei, tá comprido. Olha só. Tá pico, papo reto. Ela é minha irmãzinha. Eu era muito apegado a ela. Acho que não a vejo há mais ou menos uns 8 anos. Ela não é mais uma bebê. Quem é essa aqui? Não é? Quem é essa aqui? É bom ter meu irmão em casa. É, eu sei. Eu sei que você conhece toda a cidade. É. Onde eu devo ir? Conheço uns bares legais, lugares legais, alguns esquemas. E tem algumas amigas legais pra te apresentar também. Pô, mano, não tá legal isso, tá ligado? Não, é isso não. Aí. Você quer me colocar em apuros agora. Mantenha sua Sim, mente aberta. Verdade, é. Não, isso tá muito paia, mano. Eu tô junto com a Chevelle, você entende? Então é isso. Tem que sair comigo pelo menos uma vez essa semana enquanto estiver aqui. Que tipo de estilo vamos fazer em você hoje? Eu quero torcido, meio trançado. Tudo bem. Olha, pode fazer o que quiser. É você que tem as habilidades. Deixa eu fazer minha mágica em tudo você. Tudo bem. Aparência pra mim é tudo. Então, arrumar o meu cabelo me faz eu me sentir poderoso. Sabe muito. Quem que estava arrumando seu... Ele sabe. ...cabelo lá na prisão? Eu tava me arrumando sozinho. Sério? Tudo isso. Ah, tá bom. Demorava horas. Que bom que você tinha tempo. Sim, tinha um monte. Na prisão, você não tem os barbeiros e cabeleireiros mais talentosos, então tive que aprender a fazer o que eles não fazem. Tive que me virar pra cortar o cabelo. Já faz meses desde que soube da Shana. Conversamos por telefone sobre o relacionamento. Foi bom ouvir a voz dela. Foi muito bom ter uma conversa de verdade com ela. Oi, querida. Oi. Opa. Conheci a Tracy em uma galeria de arte. Eu estava olhando algumas artes e vi uma mulher parada ali sozinha. Então puxei uma conversa. Você é linda. Você também é. Eu imaginei um futuro com Chandler, mas eu já desisti disso. E agora conheci a Tracy. A Tracy é uma pessoa estável. Velha gata piranha safada. Que isso, meu mano Kennedy? E a Tracy me faz feliz. E ela tem uma bunda enorme. Ah, só acredito vendo. Só acredito vendo, então. Agradeço por entrar na minha vida. Tem muita gente que é mal intencionada, tem muitos vigaristas, está me entendendo? Então, eu sou grato por você. Falando em vigaristas, você já falou com ela? Não falei.
Você sabe que ela vai acabar ligando pra você e pedindo dinheiro. Bom, eu não conheço a Xanda pessoalmente, mas eu acho que eu me identifico com ela na questão de estar na prisão, porque eu já estive lá uma vez. Calma, calma, calma. Calma aí, calma aí, calma aí. Ela parece ser gente boa. Você não tem com o que se preocupar. É passado, eu já segui em frente. Ele é gatão, pô. Tem jeito. Ela era mais nova do que eu e às vezes você tem que crescer. Então você não tem com o que se preocupar. Por experiência própria, é muito difícil confiar nas pessoas hoje em dia. Você não sabe o que elas estão pensando ou qual a intenção delas. Eu não vou apressar nada, ela não está apressando... Porra, comi uma batatinha dessa. Não do nada, mas estou animado para ver onde isso vai dar. Vou devorar essa galinha. Eu comi estranho isso daí. Diga o que mais eu vou devorar. As batatas também? Eu não sei, você quer me contar? Você vai descobrir esta noite. Essa noite? Mano, eu acho que ele tá falando de sexo. Eu não sei que ele leve a batata pra casa, eu acho que ele tá falando de sexo. Com gosto e com muita vontade. Ele tá muito falando de sexo. Oi, como é que vocês estão? Eu marquei essa entrevista pro Quailon porque eu queria que ele conhecesse o meu amigo e visse que há toneladas de oportunidades aqui em Houston. Ele não precisa voltar pra Kansas City pra conseguir alguma coisa. Acho que você ia gostar de trabalhar aqui. E você acha que cortar o cabelo é o trabalho perfeito? É um começo perfeito. Tenha certeza de fazer todas as perguntas que precisa fazer, sabe? O Quailon tá bravo e tá frustrado comigo agora, mas eu não tô nem aí. Eu sou a mãe. Ela é muito paia, sério. Nossa, ela é muito paia. Cara, que bagulho chato esse negócio. Ai, mas eu sou a mãe. Ah, pelo amor de Deus, cara. Ela sabe que eu quero fazer um bico de barbeiro. Cara, tô procurando uma oportunidade. Uma chance, de verdade. Olha só, eu não me importo em dar uma chance pras pessoas, sabe? Todo mundo já errou. Acontece muito. Eu não me importo em contratar pessoas que tenham antecedentes ou problemas passados. Pra mim, você é um cara limpo. Eu não me importo. Dá uma chupeta pra ele também? Pô, mano, ela tá sendo muito paia. O que ninguém diz sobre você. Até que você prove que estou errado, é aí que eu vou te olhar diferente. É isso que eu penso. Eu cumpri minha pena. 12 anos de cadeia. Eu tô incondicional. E agora tenho que resolver essa merda toda. Foi minha mãe que arrumou isso pra mim. No caminho pra cá, ela disse que queria que eu conhecesse um amigo dela. Só que eu tenho uma namorada em Kansas City. Me entende? Mas ela quer que eu fique aqui em Houston. Então ela tá fazendo de tudo. Ela quer te manter aqui, né? É, cara, isso, para me manter por perto. Então eu tô sentindo o amor que ela tem por mim. Mas ao mesmo tempo eu tenho uma companheira, é, tenho que aparecer. Me entende? Mas você conhece minha mãe. Ele é sábio, não tem jeito. Ela não tá nem aí. É muito importante dar uma oportunidade pra ex-presidiários. Senão eles vão voltar a fazer essas coisas erradas como antes e vão voltar pra cadeia. Ele é legal ver que tem alguém tentando mudar e começar de novo. É muito bom ajudar essas pessoas um pouco, sacou? Aí, meu bom, foi legal te conhecer. Se decidir ficar aqui, você tem uma vaga aqui. Eu vou te ajudar, tá legal? Eu te ajudo a recomeçar. Cara, eu agradeço muito a ajuda. Valeu mesmo. Não, eu que agradeço por você ter passado aqui. Pô, esse cara é pico também, papo reto. Vai ficar bem, mas tem um longo caminho pela frente. Ele acabou de sair. Ele tem que ir pra casa, relaxar com a namorada dele e se ajustar aqui. Como é que foi? É, rolou, foi legal. É, valeu. Não, que isso. Até mais. Beleza? Cortar o cabelo não é minha paixão. Acho que a música é minha paixão, é o que eu faço. Então, aquele trabalho... Com certeza não me manteria no Texas. Você é muito persistente. E vou continuar sendo persistente. Encheu minha cabeça de opções. É o que você precisa ter, opções. Eu quero ter minha própria família. Quero estar com a minha família, tá entendendo? Quero todo... Caralho, tá estilosão, filho. Todo meu pessoal na minha região, esse é meu objetivo, é isso que eu quero. Alguma vez ele te avisou sobre essa possibilidade só pra te preparar? Não, eu não sabia que eles iam me denunciar de novo. Eles não contam, porque não querem que eu ferre com tudo. Fugir? Talvez. Nada hoje saiu do jeito que deveria ter saído. O meu advogado conseguiu fazer com que o juiz concordasse em adiar minha data de julgamento por mais algumas semanas e espero que eles cheguem a um acordo de quanto tempo eu vou cumprir. Eu achei que tudo isso ia acabar e agora eu sinto que eu tô de volta à estaca zero. Papo reto, mano, que pena. A Destiny tá pensando que vai voltar pra prisão de qualquer jeito e isso tá me deixando muito, muito chateado. Mano, essa dublagem parece que ele tá chorando o tempo todo. Só quero dar o fora daqui, p***. Vamos logo. Vejo vocês em algumas semanas. Tudo bem. Tá. Vamos. Vem me dar um abraço. Eu amo vocês. Obrigada por terem vindo. Espero que quando eu fizer o pedido ele pra tá Destiny... Ele tá o tempo todo assim, meio triste. De hoje, a memória é positiva. Ai, ele vai pedir ela em casamento. Eu pensei em parar aqui e dar uma voltinha pelo rio só pra refrescar a cabeça, ver uma atmosfera diferente, sabe? O Sean quer me levar pra uma p***
um passeio no Rio e isso é a última coisa que eu quero fazer. Não quero fazer essa agora. Não quero, sério, não dá. Eu só quero ir pro hotel e relaxar, porque eu tive um dia da... Hoje foi um teste tanto pra gente. Eu aprendi muito. Deus, o quanto eu me importo com você e o quanto eu quero estar com você. Como assim? Aprendeu isso hoje? Não hoje, eu disse assim no geral. Foi só uma pergunta. Você é tudo pra mim e eu nem saberia o que fazer se chegasse em casa e não sentisse mais o seu perfume ou não tivesse mais você comigo. Ah. Eu te amo do fundo do meu coração. Papo reto, mano. Pô, que foda, hein? Caramba. Bom, você falou pra mim que você é uma pessoa que gosta de ação. Ah, eles são feios, né? Pelo amor de Deus, cara. Que ódio, cara. E que você quer gestos que sirvam como prova. Então, é isso que eu vou fazer, Destiny. Ah, que é essa? Eu não sei qual deles dois é mais feio. Foi uma brincadeira. Não, Heather, não foi. Foi uma brincadeira. Dylan, tá bom, foi uma piada e lá. Outro casal feio. Ah, eu não acho eles feios, não. Ela só é insuportável. O que que tá pegando? Entra na carro agora, por favor, Dylan. Ela só é maluca. Aí ela acaba ficando feia de tão maluca que ela é. Espera, Dylan. Com licença, amor. Eu tô tentando abrir a porta, mas ela tá trancada. A porta não tá trancada. Ela não vai ficar. Ela tá indo embora agora. Eu... Tudo bem por mim. Olha, eu tenho que ir. Eu posso falar com você? A gente conversa, mas eu tenho que entrar no carro. Você pode só falar. Tchau. Tchau. Tenha um ótimo dia. Amor. Para. Eu não vou fazer isso. Posso tomar um café? Não. Como é que ela tá tratando as pessoas do programa, Maria? Ah, também? Sai, será sai, que eu posso sentar sai fora, e pode por um ir, vai, vai em frente, vai. Minha cabeça? Tá bom, faça o que quiser, vai. Não. Vai. Heather. Gente, essa mulher é louca. Que isso, ela é completamente louca. Eu não tava culpando você, amor. Dá pra parar o não, carro? Não, cara, eu quero sair. Dila. Isso tá mais difícil do que tem que ser. Aonde sério? Você quer ir? Aonde estamos você quer ir? Isso mais difícil do que é? É, aonde você quer ir? Agora eu vou te mostrar o que é difícil. Eu vou tirar meu microfone, vou arrancar essa câmera. Caralho, vai chegar lá e dar 3 tiros nele. Vou mostrar o que é difícil. Botou a mão atrás e falei, fudeu, mano. Agora ele vai tomar 3 tiros. E vou te mostrar como pode ser difícil. Heather, por que vai tá fazendo isso? Sai, eu não vou fazer isso. Você é totalmente diferente. Como assim? Eu tá não certo, fiz nada. Você não fez nada. Tá certo, nada de errado. Eu não fiz nada de errado, Heather. Tá certo, nada de errado. Mano, se ele continuar com ela, ele é louco. A essa altura eu percebi que a Heather não é... a mesma pessoa com quem eu tava falando quando eu tava na prisão. Se a Heather não parar de agir feito uma louca, não sei o que vai acontecer. Esse é um lado da Heather que eu nunca vi antes. Mano, maceta a tia dela. Desliga a microfone e eu saio do meu carro. Não pode andar na contramão numa rua de mão única. Para! Mano, ela é louca. Ela é completamente desliga louca. Desliga do microfone. Eu tô em um filme de terror. Eu tô na condicional. Eu acabei desliga. De sair da prisão. Ou a gente vai morrer num acidente de carro, ou vamos pra cadeia. Ah, morreu, não morreu, ele tá aí. Spoiler, não morreram, que ele tá dando entrevista. Liga, sai do meu carro, rua. Vai! Você tá dirigindo igual um psicopata! Essa mulher é louca. Que isso, ela é completamente maluca. Mano, e sabe o que é o pior? Ela chegou tão bem no programa, que eu falei, mano, não, essa mulher é muito foda, tá ligado? A diva chegou prometendo tudo, e não entregou nada. Só entregou a loucura, a insanidade. Completamente maluca.